agora em casa já. Passamos visita hoje. Hoje a visita foi na oncopediatria. É, foi o último dia oncocárdio, pra quem acompanhou aí o último vlog. É, soube, eu acredito que eu tenha falado, que eu passei, eu ia passar 3 dias na onco e na cardio. Então foi quinta, sexta e hoje. Então hoje a gente passou visita na onco. Gente, foi muito bom, sério. Tipo, você espera que vai ser algo meio triste, assim. E realmente é. Mas a vibe é outra, sabe? Tipo, as crianças são maravilhosas. E eu aprendi demais, sério. Eu nunca aprendi tanto numa visita só. Muito legal. E agora aproveitar o feriado, né? Vamos aproveitar o feriadinho. Hello, gente. Estamos aqui sentadinhos, né, amor? Porque hoje é feriado, porém também é aniversário do meu irmão. O que, que é isso que tá assistindo, amor? Ah, pegadinhos. Enfim. Mas também é aniversário do meu irmão, então a gente fez uns corres. De manhã passei visita. Passei na onco, né, que eu falei pra vocês. Aí viemos em casa, almoçamos e depois fomos no mercado comprar presente, comprar bolo, essas coisas. E já deixamos aqui, ó, prontinho o meu irmão. E daqui a pouco ele deve chegar aqui. Meu irmão não mora aqui com a gente, né? Ele é casado e tudo, mas a gente vai fazer o café aqui em casa pra ele, que tem mais espaço. E é isso, gente. Amanhã começa outro ciclo de estágios. Amanhã eu vou embora. Olha a felicidade dele que vai embora. Tem uns cachorros. Tu só tem um agora, amor. Eu tenho coelho. É verdade. Coelho é um cachorro também. O coelho dele se comporta como cachorro, gente. É, amor? Yes. Então, já aí, amor. Um beijo agora. Começando mais um dia, agora de manhã estamos lá. Estou com a Guta, quem lembra da Guta? A Guta é minha dupla nesse estágio, esqueci de contar pra vocês. A Guta, ó, aparecia muito aqui no canal antigamente, quando ela era minha vizinha. E hoje voltamos a ser dupla aqui no internato. É, estou passando na UTI nesse momento. É, vou ficar uns dias passando de manhã na UTI e à tarde na cirurgia pediátrica. Estou bem empolgada, estou curtindo muito já. Tem muita coisa pra aprender, mas tá sendo bem legal. Os chefes estão sendo ótimos. E eu amo esse hospital, gente. Meu Deus do céu. Hello, gente. Começando mais um dia. Agora de manhã estamos lá. Estou com a Guta. Quem lembra da Guta? A Guta é minha dupla nesse estágio. Esqueci de contar pra vocês. A Guta aparecia muito aqui no canal antigamente, quando ela era minha vizinha. E hoje voltamos a ser dupla aqui no internato. É, estou passando na UTI nesse momento. É, vou ficar uns dias passando de manhã na UTI e à tarde na cirurgia pediátrica. Tô bem empolgada, tô curtindo muito já. Tem muita coisa pra aprender, mas tá sendo bem legal. Os chefes estão sendo ótimos. E eu amo esse hospital, gente. Meu Deus do céu. Hello, gente. Então, passei a manhã na UTI pediátrica. Foi muito legal. Aprendi muita coisa. E agora vim em casa almoçar. Porque à tarde vou para um estágio na cirurgia pediátrica. Que eu acho que vai ser muito legal. Não sei, tipo, o estágio da cirurgia que eu fiz, da cirurgia normal mesmo, geral, né, adulto, foi muito bom. Apesar de eu não querer fazer cirurgia. Então eu acabo ficando um pouco empolgada quando tem alguma coisa de cirurgia, porque eu achei muito legal o estágio. Mas, tipo, vai ser melhor ainda porque é pediátrico, que eu amo, né? E a professora vai ser, eu sei quem é, conheço dela e ela é maravilhosa, então vai ser maravilhoso. E é isso, tô chegando em casa pra almoçar. E vamos lá. Hello, pessoal. Estou indo pra fisioterapia agora. No ambulatório de cirurgia pediátrica. Foi top! Muito top. A gente já atendeu, a gente discutiu o caso, resolveu até questão de concurso público.
Então foi muito legal, muito produtivo. Tô toda descabelada aqui, que se põe máscara, tira máscara, esse negócio me deixa descabelada. E agora estou indo pra fisioterapia. A minha fisioterapia, gente, é um treino, sem zoeira, tipo, pesadão. E aí depois da físio tem várias coisas. Tipo, tem o curso, tem reunião da turma, tem que estudar, tem muita coisa pra fazer, tem inscrição de prova de residência. Então tem muita coisa pra fazer hoje ainda. É, tomara que eu não me enrole. Às vezes eu me enrolo e fica coisa pra trás. Tentar não me enrolar. E, gente, não é nem questão de procrastinar. É que é tanta coisa que eu me enrolo no meu próprio rabo e fico dando voltas e não termino direito, sabe? Tipo, eu fico fazendo, mas não termino. Tomara que isso não aconteça, né? Então vamos pra físio agora. Gente, deixa eu mostrar pra vocês o que a Luísa Modas me mandou. Olha que coisa mais linda e delicada. Olha só, deve ficar perfeito no corpo. E ó, atrás ele é abertinho, daí tem esse elástico, então ajusta no corpo. E aqui é de amarrar, então também fica mais fácil de ajustar, sabe? Olha que coisa mais linda. E eles me mandaram também esse colar aqui, ó. Tá super na moda, né? Super em alta, olha. Gente, eu amei. Muito obrigada, Luísa Modas. Adorei. Bom dia, pessoal. Sim, estou aqui pedalando. Tô com o iPad aqui, ó. Prontinho pra ligar. O que acontece? Ontem a gente teve reunião da faculdade, né? Que falei pra vocês que ia ter. E a gente vai ter que fazer umas adequações de carga horária pra conseguir se formar até o início de dezembro. E consegui pegar o CRM desse ano. E com isso, a gente vai ter aulas durante a semana, mil coisas, reposição de horas. E eu cheguei à conclusão que com isso, eu teria muita dificuldade pra estudar. Porque os horários durante o dia e a noite seriam mais preenchidos do que o meu planejamento. Então eu tomei a decisão de começar a acordar um tanto mais cedo, tipo uma hora, 50 minutos, e aproveitar esse tempo. E dormir mais cedo também, porque às vezes eu fico só me enrolando de noite, tipo ali 10, 11 horas, né? Em vez de dormir tipo às 10 ou às 9 e meia, eu fico até às 11 no celular, coisa que eu não precisava. Então, resolvi, dorme cedo, acorda mais cedo, esse horário. Não tenho muita vontade de mexer na internet, então aproveita. Vem pra bike, faz uma bikezinha, leio uma videoaula, fico assistindo e aproveito o tempo. Então agora já levantei, comi uma banana e já vim pra cá. Já tô sentada aqui já faz alguns minutos, tava vendo o WhatsApp, as mensagens que ficaram de ontem à noite. E agora eu vou começar a estudar. Vamos lá? Olá, gente. Nossa, toda descabelada. Eu vou arrumando o cabelo e a gente vai conversando. Nossa, barulheira. Hoje de manhã, então, UTI pediátrica foi muito legal, né? Os chefes lá da UTI, os residentes, todos são muito legais, discutem, a gente responde as nossas dúvidas, então é muito produtivo. Agora à tarde, tô na cirurgia pediátrica, né? Acho que eu já falei tudo isso pra vocês. Eu cheguei um pouco mais cedo hoje, em casa, eles liberaram a gente depois da visita da UTI, que tipo, a gente olha os pacientes e passa os casos, né? Mas tipo um round, assim. E aí eu vim pra casa, comecei a resolver coisas da minha marca de roupas, né? Que inclusive tá indo, assim, deu uma melhorada nas coisas, nas vendas, tô muito feliz. E aí, resolvido essas coisas,
eu vou dar uma olhada no que o professor postou, no que a gente tem uma plataforma virtual. Isso já é antigo, já da época do curso, antes da pandemia, que os professores colocam as coisas das aulas, né? E parece que saiu o caso clínico que vai ser discutido hoje, na aula de hoje. Então eu quero dar uma olhada e pra ver se de repente não dá tempo de eu estudar antes da aula, algo assim, em relação ao caso, sabe? Tentar pelo menos dar uma revisada. Eu vou ver isso agora. Gente, boas notícias. Eu já estudei o assunto do caso. Eu, inclusive, sei as hipóteses, sei as coisas. Eu estudei semana passada, muito feliz. É um caso de meningite. Ah, coisa boa. Então, isso, uma coisa a menos pra fazer hoje. Agora eu vou responder a vocês aqui no YouTube. Ver Instagram, essas coisas, tem alguma coisa pra fazer. Porque já é 20 pra meio-dia. Daqui a pouco já tem que almoçar e voltar pro estágio. Então, é isso aí. Olá, pessoal! Nossa, eu descabelada aqui de novo. Bom, fui até no hospital. Fui e voltei. Conversamos com a chefe. Era pra ter uma cirurgia uma hora, mas teve emergência, então ficamos sem sala. E aí ela acabou liberando a gente pra estudar. Ontem, no ambulatório com ela, a gente já tinha começado uma prova, que é tipo uma prova de concurso público, pra estudar. Inclusive, isso aqui é tudo anotações que eu fiz das discussões com ela. Só sobre as questões. A gente fez tipo 4 ou 5 questões. Deu tipo muita coisa escrita, porque ela revisa muito, ela é muito maravilhosa. E aí ela liberou a gente pra estudar. Então eu vou aproveitar pra terminar essas questões e já estudar outros temas também. Adiantar bastante coisa. Porque agora, né, estamos na reta final aí pras provas de residência. Então tem que aproveitar todos os tempinhos. Então, bora estudar. Hello, gente. Tô aqui vendo a aulinha. Fui pro poli, já voltei. Consegui fazer ciclos de estudo. Eu tenho feito tipo método Pomodoro pra estudar. Eu consegui fazer bem certinho 3 ciclos. Que foi ótimo, já tarde. E aí fui pro poli, comi, fui pro poli. E agora? Tomei um banho e tô aqui na aula.
Oi, gente! Então, a primeira coisa que a gente faz quando chega aqui na UTI, colocar a roupinha do hospital. Agora eu vou trocar de máscara. É, vou botar na N95, que já tá aqui aberta. Dentro do hospital, eu sempre prefiro usar a N95. Por mais que eu não vá entrar no Covid. A gente... tá sendo recomendado para os alunos usar, inclusive vários médicos usam, a maioria das pessoas usa. Já fica bem certo. É isso aí, agora partiu o estágio, né? Olá, bom, já tô na cama, quase indo dormir, algumas coisinhas pra comentar com vocês. Primeira coisa, né, acho que vocês perceberam que eu tô tentando, que eu tô acordando super cedo. Tudo isso porque eu tô tentando readaptar meu horário, tô tentando achar uma alternativa pra conseguir estudar mais. Porque o que acontece, com a readaptação de carga horária... a gente vai ter 2 a 3 aulas online à noite por semana. E era o horário que eu tinha mais me programado para estudar, que é o horário que eu mais costumo render bastante. Mas o nosso corpo é adaptável, né? E durante a faculdade inteira, quando eu tinha prova, eu costumava acordar um pouco mais cedo para estudar. Sempre gostei de acordar cedo. Então, eu tô tentando adaptar a minha rotina pra dormir cedo. Hoje já ficou um pouquinho mais tarde do que ontem. Ontem eu fui dormir super cedo. Mas é porque hoje foi muito corrido. E acordar super cedo. Acordar 5 da manhã e estudar aquela 1 hora. E nesse horário, às vezes, hoje eu tava bem sonolenta. Ontem foi super bom, que eu fiz bike e assisti uma videoaula ao mesmo tempo. Às 5 da manhã, foi topíssimo, de verdade, foi muito bom. Hoje eu tava um pouco sonolenta, mas deu pra pegar bastante coisa. É uma questão de adaptação, eu sei que essa primeira semana, segunda, talvez seja mais difícil, mas depois engata, faltam só 10 semanas pra prova, então preciso ficar ligada. Pra prova que eu mais quero, né, no caso. E... tô tentando me adaptar, tô me esforçando, acho que isso é o mais importante, né, acho que também me traz segurança estar me esforçando. Agora, a questão sobre hoje, que dia corrido, mas que dia maravilhoso. De manhã eu fiquei na UTI pediátrica...
lá é muito aprendizado, é muita discussão de caso, tem muito residente, tem chefe super disponível, então você consegue tirar dúvidas, consegue discutir, ler artigo, dá até tempo de dar uma estudada, então eu consegui dar uma revisada lá em alguns temas que eu tava estudando. E aí vim pra casa, almocei, foi meio corrido o horário também, a gente saiu tarde da UTI hoje. Há uma hora eu estava lá no pronto-socorro da cirurgia pediátrica, da CIP. Gente, foi muito show. Eu elogiei desde o começo desse vlog, eu tô elogiando essa professora nossa e realmente foi maravilhoso. Eu fiz a minha primeira sutura em paciente acordado e foi numa criança, então foi muito legal, de verdade. Eu já suturei várias vezes, mas eu não tinha suturado um paciente que não estivesse sedado, porque eu não fiz nenhum tipo de estágio de sala de sutura, nada disso, durante a graduação, e o meu estágio de sala de sutura ainda vai vir. Então, eu ainda não tinha passado por isso, e foi, sério, foi muito, muito legal, assim, experiência que a gente tem que ter, que a gente tem que saber fazer, na prática e na teoria. Óbvio que eu já tinha pelo menos uma mega noção, mas ainda não tinha feito na prática, então foi ótimo. Troquei gastrostomia também, e eu tô descobrindo desde o último estágio que eu adoro pronto-socorro, gente. E é uma coisa que eu achei que eu nunca ia gostar. Mas essas são as novidades. Eu já tô indo dormir agora. E amanhã a gente conversa mais um pouco. Bom dia, pessoal! Saindo já o meu lookinho de hoje, branco e azul. Tô indo pro hospital, já teve estudo, videoaula, tô com o livro aqui na mão pra levar. E segue o baile, né, galera? Olá, gente. Nossa, tô com um monstro aqui na testa. Enfim. Nossa, eu estou muito ruim. Tá. PS, hoje tá muito legal. Já ficamos aqui manhã toda. Vamos almoçar, eu e Guta. E eu acabei de chegar, a Guta já tá chegando também. Eu vim com meu pai hoje. Pena que não esqueci de gravar com ele pra mostrar pra vocês. Ele tem ambulatório aqui também hoje. Deixa eu parar de me balançar. Tem ambulatório aqui hoje também, no mesmo hospital que eu tô, né? E a gente veio juntinhos. Aí depois, no final do dia, o Rafa vem me buscar e pra eu ir pra fisioterapia. E aí acabamos mais uma semana, né? Com muito estudo, muito foco, muito treino. E é isso aí, né?